Olha, quem mexe com robótica geralmente é chamado de gênio, porque entende muito do assunto, né? Tem uma equipe de Santa Catarina que vai participar pela primeira vez de uma competição internacional promovida pela NASA, Agência Espacial Americana. É, mas eles têm um grande desafio pela frente. Está faltando patrocínio para estar lá entre os melhores robôs do mundo. Você já jogou frisbee com um robô? É, tem que treinar para chegar à precisão dessas máquinas. Essa aqui foi construída no ano passado por esse grupo de estudantes do IFSC, inspirados na maior competição internacional da área. Eles nem chegaram a participar da disputa, foi só pelo prazer de aprender mesmo. Mas esse ano é diferente. Eles vão construir um robô irmão desse aqui e concorrer com outros 3 mil vindos do mundo inteiro. Seis equipes brasileiras vão participar dessa, que é a maior competição de robótica do mundo, promovida pela NASA. A equipe dos alunos do IFSC, que é a única de Santa Catarina, o maior desafio agora é patrocínio. Eles só conseguiram um até o momento. Foi uma empresa dos Estados Unidos que apostou nos catarinenses e garantiu os 6 mil dólares da inscrição. A marca vai ser divulgada no uniforme, no próprio robô. Na competição tem espaço para divulgação em banners, num stand. Então, todas as reportagens de televisão vai aparecer tua marca na camiseta, no robô e vai estar participando dessa maneira. Né? O kit com as principais peças do robô deve chegar dos Estados Unidos no início de fevereiro. São equipamentos de ponta e eles vão ter só 2 semanas para deixar tudo pronto. Nada que assuste esses estudantes de eletrônica, mecânica, eletrotécnica e edificações. Jovens cientistas que têm entre 14 e 23 anos. Desafio mesmo são os 30 mil reais necessários para a viagem do número mínimo do grupo, pelo menos 8 dos 26 integrantes. São eles que vão mostrar a robótica catarinense para o mundo. Esse ano está mais perto do possível, mais perto de viabilizar a nossa viagem e a nossa participação. A gente já conseguiu o dinheiro da inscrição com a empresa 3M e agora só falta conseguir para levar o pessoal para competir. O novo robô vai ser um pouquinho diferente desse aqui. Em vez do frisbee, vai sugar e lançar bolas e ter capacidade de ultrapassar obstáculos. É que essas são as exigências dessa edição do First Robotics Competition, que acontece de 30 de março a 2 de abril em 127 cidades dos Estados Unidos. Na arena, os times vão ter só 2 minutos e meio para mostrar tudo o que aprenderam. Além de ser uma experiência divertida e de trabalhar em grupo, tu tem essa experiência da engenharia na vida real. Então, para quem quer seguir nessa área, pode ser bem interessante mesmo. A Zaf é o único que já participou dessa competição. Foram 6 vezes, representando um time do Rio Grande do Sul. Agora, com a estrutura melhor que encontrou em Santa Catarina, está ainda mais confiante num bom resultado, como aconteceu nas últimas edições. No segundo ano de participação, competindo contra o robô que é feito dentro da NASA, nós conseguimos ficar em segundo lugar, perdemos para a NASA. Resultados que são orgulho para voluntários que apoiam a equipe, como Carlos. É a recompensa de todo um esforço que eles fizeram, né? E a regional de Orlando, em 2013, foi muito legal, porque tinha robôs que colocavam alvos lá em cima, com 50 pontos, praticamente a metade da pontuação da competição. E nós conseguimos ganhar. Professores, amigos e simpatizantes da causa também estão ajudando por meio da vaquinha virtual. Neste site, uma corrente de doações a partir de R$10 se formou para impulsionar o time da Ilha da Magia, nomeado em inglês Magic Island, e que quer transformar esse sonho numa conquista mundial catarinense.
eu tenho certeza que vai ser possível realizar esse sonho, sim, essa grande conquista para Santa Catarina. A gente só lamenta que eles não tenham conseguido nenhuma empresa que patrocinasse ainda esses jovens aí, porque a única empresa que tem patrocinando eles, como eles falaram na matéria, é a 3M, que é uma empresa internacional. Aqui no Brasil eles não conseguiram ainda, mas eu tenho certeza que agora sim eles vão conseguir. Se você quiser ajudar essa equipe catarinense, aí os jovens catarinenses, é só você acessar o site quicante.com.br. Aí lá na pesquisa você vai escrever a palavra robótica. Aí já vai aparecer direto o linkzinho que vocês acabaram de ver, aquela imagem. Só para você ter uma ideia, se 1.200 pessoas contribuírem com R$25, o sonho deles vai se tornar realidade. Então você que está nos assistindo pode ajudar também.